Oi, gente! Bem-vindos mais uma vez aqui ao canal Delícias da Céu. Gente, eu continuo aqui na Casa de Praia, mas eu trouxe para vocês hoje três opções de torradas. Sabe por quê? Porque tão friozinho e a gente toma muito caldo. Então, com três opções de torradas, fica melhor para variar, né, gente? Olha só. Eu tenho aqui, olha, duas colheres de margarina que eu derreti, com três dentes de alho amassadinho e um pouquinho só de sal. Mistura assim, ó. Gente, se você não conhece o canal, chegou agora nesse canal, não esqueça de se inscrever. Se inscreve aí, tem uma letrinha vermelha dizendo inscreva-se. Se inscreva no canal, para o canal crescer e ficar cada vez melhor, né, gente? Olha só. Essa primeira que nós vamos fazer de alho, tá, gente? E você vai poder usar essa torradinha nos caldos, como também você vai poder usar no seu churrasco. Gente, o segredo é lambuzar bastante, olha, eu vou lambuzar aqui bastante pra você ver, ó, tá vendo? Bem lambuzadinha, não precisa ser dos dois lados, tá? De um lado só. Tá vendo, ó? Essa de alho é magnífica, aliás, as três, né, gente? As três que eu estou mostrando para vocês são magníficas. Vou deixar aqui porque eu vou mostrar logo a segunda, que nós vamos fazer de quê, ó? De azeite. Você coloca assim umas duas colheres de azeite, ó. Um pouquinho assim de azeite. Um pouquinho de sal. Também a gosto, tá, gente? E um pouquinho, olha. Tá vendo? Uma colherinha de orégano. Mistura. Ó. E vamos fazer a torradinha de azeite com orégano. Olha só. Já fizemos a de manteiga com alho. Agora essa aqui, olha, de azeite com orégano. Olha que beleza, gente. Lambuzando bastante, olha. Tá gostando, gente, da torradinha? Então, não se esquece de deixar o like, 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 não é isso? Que eu preciso muito que vocês deixem o joinha aí, o like de vocês, pro YouTube entender que vocês estão gostando e vão continuar no canal, gente. Agora, gente, eu vou mostrar a terceira torrada. Eu tenho aqui também, olha, a manteiga que eu derreti. E eu vou colocar uma pitadinha de páprica, páprica doce, tá, gente? Um pouquinho de sal também. Vamos passar bastante assim, ó, em cima da torrada. Sempre passando bastante, tá, gente? E vamos colocar queijo parmesão ralado por cima, ó. Então, nós temos a de manteiga com alho, a de azeite com orégano
E essa aqui de manteiga com páprica e queijinho ralado. Tá vendo? Agora eu vou fazer todas, colocar para assar e daqui um pouco eu volto mostrando para vocês. Gente, olha que beleza que ficou. Olha, três tipos de torradas: a de manteiga com alho, de azeite com orégano e a de manteiga com queijo. Agora vocês vão poder aproveitar o churrasco de vocês, os caldos de vocês, com mais variedade de torradas. Gente, um beijo para vocês e até o próximo vídeo.